Pode ser, se pode. Vai que ele sai. Esse tem que se virar, né, vocês? Perdeu em bala? É. Quer pegar pra mim? Quer que eu suba aí? Pedrada, bateu no nariz, velho. Pelo amor de Deus. Eu ia passar o Gusto, ele errou. Olha lá. Viu? Agora sobe aqui, ó. Sobe? Sobe. Você tem que subir? Pode subir. Eu sei. Olha pra lá, ó. Aí, cara. Ajuda lá, viado. Aí onde fica se alugando, hein? Você? Eu tô com o padre gravando. É isso aí. Puta, marcar de novo, hein? Não para, rapaz, não para, rapaz, não para! Ah, eu parei, né, velho? Fudeu.